O novo decreto tem validade de 14 dias e pode ser reavaliado a qualquer momento. De acordo com o documento, bares e restaurantes podem funcionar até 1 da manhã com 50% da capacidade. As apresentações de música ao vivo, que até então eram feitas só por 2 pessoas, agora podem ser feitas por até 4, mantendo o distanciamento. É uma grande vitória, um grande avanço. A gente vê a sensibilidade do prefeito Rogério Cruz em poder ouvir os segmentos e permitir que, sob muito controle, muitas medidas de segurança, possa voltar à sua atividade de uma forma dentro da normalidade possível. Tenho certeza absoluta que os empresários irão cumprir, senão fecha de novo. Então há uma consciência muito grande desses empresários da necessidade de cumprir rigorosamente todos os protocolos. Nos condomínios verticais e horizontais, a área comum está liberada, mas para usar o morador precisa fazer um agendamento. Isso serve para piscina, para quadra, para o parquinho ou qualquer outra área aberta do condomínio. Agora é importante reforçar que mesmo fazendo o agendamento é preciso manter o distanciamento de 2 metros entre os moradores. Nesse condomínio, o tempo de permanência em cada área depois do agendamento é de 1 hora. Aqui nós vamos fazer a liberação de 2 famílias para a piscina, fazer o uso por hora, o agendamento, né? A questão da churrasqueira, nós temos uma assembleia que foi feita aqui, então nós, por enquanto, não vamos liberar, uma vez que nós temos churrasqueira nas áreas dos apartamentos, né? E a quadra nós também vamos estar liberando para uso, para 2 unidades familiares também. O comércio não essencial agora pode abrir aos sábados e domingos. O horário das academias foi estendido, das 5 da manhã às 10 da noite. Escolas e faculdades particulares continuam funcionando com aulas presenciais e distanciamento. O novo decreto também autoriza o acontecimento de eventos corporativos. Eventos corporativos justamente são aqueles voltados a negócios, os eventos, o turismo de negócios. Não são festas, não são aglomerações, não tem música, são eventos que acontecem aí em salas corporativas, em salas que permitem aos administradores do evento seguirem todos os protocolos de distanciamento, álcool gel, aferição de temperatura, para que possamos sempre resguardar a saúde das pessoas. O presidente da Fecomércio reforça que o Senac oferece 15 cursos profissionalizantes para quem perdeu o emprego durante a pandemia. Junto ao Senac, nós lançamos 20 mil vagas de cursos gratuitos para qualificação dessa mão de obra que foi demitida. Porque às vezes a pessoa só sabe trabalhar numa atividade que ele não está conseguindo reposição, mas nós oferecemos 15 diferentes cursos aonde ele vai poder requalificar e buscar uma recolocação.